Respira, Brasil! É! De Itacaré pro mundo, novamente chegando do subúrbio. Alles perfekt, würde ich sagen. Wir sind am Pool. Billy the Artist is am Start. Der malt alles voll. Hey, it's Billy the Artist here, and we're here at the Skate Bowl, and I just put down the initial design. It's going to be an awesome day with the kids. Can't wait. A natureza da gente não tem diz que me disse. Nascimento de uma alma é coisa demorada. Não é partido do jazz, muda se provise. Não é casa mudada, lá de sobra faz. A natureza da gente não tem diz que me disse. Fofão do Tiquinha, pesa da parada. Não se fala da vida, não acontece nada. No balcão do Tiquinha, pesa da parada. Trabalho no meio do barulho, o dia sofre, sobra muito. Papo de surdo e mudo, papo de surdo e mudo, papo de surdo e mudo, surdo e mudo, surdo e mudo. I never seen kids work so hard and so fast in my entire life. And you've got the ocean and the surfers and the music and the spirit of them. It's just, it's overwhelming, man. And I'm just so unbelievably proud and happy to be here. Estaria maluco se não tivesse junto, se não tivesse junto, se não tivesse junto, se não tivesse. Respira Brasil, Fundação Itacaré. Respira Brasil, Fundação Itacaré. Novo geral, chegando eu, Thiago, pô, Zé, tu paga pau. Na verdade tamo aqui gravando um rap do som, um clipe e um DJ, batida do rap revolução. É vai Respira Brasil, campanha se liga. Olha a verdade aqui, estamos chegando na ilha Itacaré. Só os loucos nato, vagabundo da de skate, anda surf irado. Olha só que parada louca, eu e o mano fazendo um freestyle, rimando violão, chegando com a base pesada do som. Brasileiro original, na verdade somos sangue bom. Afro-brasileiro, afrodescendente, não vem. Respira Brasil, Itacaré, estamos a gente. Hello, my name is Márcio Tarobinha. Yeah, Cream, thanks. Respira Brasil, thanks. I mean, I tell you, man, this is the most unbelievable experience I've ever had in my entire life. Man, I swear to God, and I've had some unbelievable experiences in my life. Yes. Yeah. Let's play some rock and roll. Geiler Abend, würde ich sagen, oder? Guckt es euch einfach an, Bruderöffnung. Hier, die Hammer krassen Brasilianer sind auch alle am Start, was geht ab, Mann. Juhu, juhu! Thank you.
Yeah, brown ear, man. Hey, da ist eine Meerjungfrau, was ist los? Voll crazy, Mann. Ich hab's gar nicht mehr, Mann.